E vamos ver se isso aqui tá bem conservado. Vamos começar já. Raquel, tô achando que tá meio cheio isso aqui, né? Eu tô curiosa pra saber o que tem nesse bolso, que nem ela sabe. Então vamos ver. Não sei. Olha como tá cheio isso aqui. Vamos lá. O que que é isso aqui? É um body splash. É cheiroso, é. Pra que você leva isso daí pra escola? Ah, já sei que você teve interclasses agora, né? Daí, como você fez um exercício físico, você levou isso daí pra fazer... Não, nem é pra fazer isso. Vamos pro próximo. Como eu já imaginava, gente, tem um monte de coisa fora do lugar. Olha só, apontador. Apontador, esse apontador sempre esteve aqui, você não pode falar nada. Lápis. Ah, esse daí eu troquei junto com a minha amiga. O que é isso aqui? Uma caneta? Desde quando você tem esse marca-texto? Não é teu, né? É sim. Uma borracha desde de... meu aniversário. Era um donuts, mas ele tá tão encardido que... Não, eu fiz como se fosse um desenho animado. Isso aqui não é teu, é? É meu. Olha só. Ele quebrou. Um espelho... Não, tem como que é um terço? Um quarto, um terço do... Um quarto. Um quarto do espelho aqui. Um quarto, gente, se dividir em quatro partes, ficou um quarto do espelho aqui. Um brilhinho. Eu só deixo você... Eu só deixo você usar esse brilhinho aqui porque é da Maria Clara Divertida. E tem um monte de papel. O que é essa papelada aqui, Raquel? Eu até preguiça de ver. Nossa. O que é isso aqui? Os adesivos que sempre esteve aí. E por que esses adesivos... Eu não lembro deles na última vez que eu revisei a sua mochila. Deve deixar aqui os adesivos. Ah, tem uma coisa que eu gosto muito de deixar na mochila da Raquel. Olha isso aqui. É cartinha de fã, né? E você já abriu? Ainda não. Não. Aqui, ó. Tá grudadinho aqui, ó. Então vamos abrir já pra ver. Calma, gente. Ó, ela mandou um recadinho aqui, ó. Só abrir no próximo reagindo a material escolar. Guardar na mochila e quando abrir, ler em voz alta. Sério? Gente, isso daí não tava combinado, não. Que legal! Então vamos ver, né? É pra agora, é pra esse momento. Olha aqui, ó, gente. Aqui, ó, é real, ó. Vocês estão conseguindo ler aqui? Isso é real. Ó. Nossa, vai ler aí pra nós. Vamos lá. Oi, Raquel, eu sou muito sua fã. Gosto muito dos seus vídeos. E eu gosto muito dos vídeos da Roberta também. Os vídeos que eu mais gosto é reagindo material e comprando material. Gosto quando pinto o cabelo e está lindo. Eu gosto muito dos seus pais. Eu vi o vídeo do seu batismo e foi muito lindo. Você e a Roberta gravam rotulados no meu condomínio. Que legal! Você e a sua família são pessoas muito legais e eu sei que vocês vão na igreja. PS, escrevi nas suas cores favoritas. Boy, Gabriela de Almeida Alves, 7º ano. Oh. Ai, que lindo, Gabi! Amei a cartinha! Nossa, que legal! Isso aí foi muito legal, gente. Foi assim, não foi organizado e tava aqui, ó, pra abrir no vídeo do material escolar e foi aberto no vídeo do material escolar. Amamos sua cartinha. Deixa aqui pra gente guardar. Ó, confesso que eu tô com um pouquinho de medo, por quê? Será que eu vou encontrar, tipo, rato, barata aqui dentro dessa mochila, gente? Já vai dando like aqui. E agora a gente vai abrir esse bolso e depois a gente vai pros bolsos... É, tem esse bolso lateral, esse bolso de trás e vamos abrir o bolso principal. Bora! Então vamos lá. Ô mãe, eu guardo um pouquinho de lixo aí, né? Mas eu não vai ter um rato, uma barata aí dentro não, né? Não sei, gente. Eu não sei. Pode acontecer, assim como já aconteceu na mochila do meu irmão, que um dia tinha um rato seco lá dentro. Vamos lá, abrindo. Meu Deus! Temos aqui um certificado do quê? Aluno prata. O que quer dizer um aluno prata? Raquel Porcides do Carmo. Aluno prata, média 8,8. Eu achei que essa média tá até boa, não tá certo? É boa, tá, né? O nome é boa. Quando é que você vai ser aluno ouro? Não sei. Mas parabéns por ser aluno prata. Yes! Vamos lá, continuando. Guarda isso aqui com muito cuidado. Temos aqui o cartãozinho da tua escola. Temos aqui mais um negócio desse, gente. Olha pra que ela compra os adesivos. Toma, guarda lá. É pra isso que ele serve, pra colar aqui nesse cenário. Temos um arco-íris. Olha o arco-íris na minha cabeça. Pra que você desenha esse arco-íris? Por nada. Eu só pintei mesmo o arco-íris. E aqui temos um lápis, coitado, perdido, que não sabe de onde que ele veio. Canetinhas. Por que você guarda essas canetinhas aqui? Você já guardava elas a outra vez aqui? Sim. Bom, temos canetinhas aqui. Por incrível que pareça, não temos nenhum lixo. Esse aqui é um adesivo que você esqueceu de grudar lá na sua... É porque esse aqui não é de lá, mãe. Olha, gente, nenhum lixo. Eu já estou abismada. Viu? Estou Viu?
Viu? Vamos para o próximo. O próximo que nós vamos abrir vai ser esse daqui. Será que tem alguma coisa aqui? Tô achando que não. Vamos ver. Tadã! Não, não tem nada. Esse aqui é pra levar garrafinha, né, Raquel? Olha que legal. Se você não leva a garrafinha pra escola, é só fechar. Vamos ver esse daqui. Eu acho que também não deve ter nada aqui, mas, né, vamos olhar. Tem. É restos do outro arco-íris. Meio arco-íris. Não. É os restos do outro arco-íris. Isso aí virou lixo ou não? Virou. Primeiro lixo! E foi um lixinho bonitinho. Já abri todos aqui da frente, então vamos para o principal. Ah, não. Eu tava abrindo o errado. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Olha só, coitada desse material aqui, ó. Meu pai, a chama aqui, ó, o estoque dos lixos dela. Ai, tem muita coisa aqui. Mais um apontador, rabisco. Por que vocês rabiscam um apontador? Olha só, tão bonitinho rabiscado. Não, eu esqueci um dia na escola e rabiscaram. Aham. Não é ela, né? Ah, não é ela! Não, achei dinheiro! Achei dinheiro! Não, esse dinheiro! É que tinha pagado. Eu tinha pagado um dia um negócio. Dezão! Dezão! Daí ela me devolveu o dinheiro. Como é bom dinheiro, né, gente? Vocês já acharam dinheiro aí dentro de bolsa de roupa, dentro de mochila? Coloca aqui nos comentários. Mas vamos continuar. Isso aqui é um lixo? Não, esse aqui eu tava testando os negócios da minha amiga. Isso aqui? O que é isso aqui? O que é essa lista aqui? Os negócios da minha amiga. Ah, tem que colocar o nome? Roxo Cis Box. É o modelo das canetas dela? Isso. Esse aqui não tem importância nenhuma, né? É lixo. Lixo aqui parado na bolsa dela. E aqui nós já estamos no bolso principal, né? E o que nós vamos ver por último é o estojo dela aqui. Como é que tá esse estojo, Raquel? Melhor você ficar aí pra ver, hein? Mas vamos continuar. Que ainda tem muita coisa nesse bolsinho aqui. O que é esse aqui? Quanto tempo vocês perderam escrevendo isso aqui? É tão importante se inscrever a cor e o nome das canetinhas? É da minha amiga também. É uma caderneta que a escola deu? Isso. E aqui tá escrito... Você já viu isso daí e é da... Dengue? Não, é da escola. Eu já vi? Já viu. Vocês já viram eu mostrando isso aqui pra vocês? Já. Esse daqui... O que é esse aqui? Ah, é um bloquinho, né? Isso. É um bloquinho de anotações que você vai tirando um por um. Olha que bonitinho. E ele é mais durinho. Eu acho esse aqui muito delicadinho. Um estojo de marca-texto. É marca-texto aqui, né? Yes! De marca-texto que eu não sei por que está aqui nesse. Por que ele fica nessa parte aqui? É porque eu não uso muito. Tadinha, tão bonitinha, ela não usa muito. Olha que lindo. Vocês usariam? E mais um pequeno lixinho aqui. O que é isso aqui? Uma barriga? Uma carinha. Uma cara? Onde vocês estão vendo o cara aqui, gente? É, aqui, ó. Cadê a cara? Você tá vendo? Dois olhos, um nariz e uma boca. Eu ainda não consegui ver. Sabe o que eu vejo? Uma barriga, olha. Tem até o umbigo ali, ó. Aqui, ó, mãe. O quê? Aqui, ó, dois olhos, um nariz e uma boca. Não sei, eles que vão decidir. O que vocês veem aqui? Dois olhos, um nariz e uma boca. Ou vocês veem uma barriga? Eu vejo uma barriga. Vamos lá, então, continuando. Essa aqui é aquela mochila que tava bonitinha do último reagindo? Acho que era. Ah, seja. Olha como que ela tá já aqui. Não ó. Tá tanto. Ó, olha isso não aqui. Tá tanto. Não, vai. Você tá... Tá rebaixando a vida dela. Não tá tanto. Mas eu tô tá vendo ali. Mas não tá. Você não sabe aqui, ó. Vamos dar uma olhada como é que tá aqui dentro? Às vezes a Raquel meio que escreve fora das linhas, né, Raquel? Olha só lá em cima. E o nome dela ainda, Raquel, Corcidos Raquel. Ela devia estar prestando atenção na explicação da professora quando ela tava escrevendo essas coisas. É verdade. Mas eu tava! Olha só, é bem conteúdo da matéria, ó. Olhos, olhos. O que vocês acham que a Raquel estava pensando quando desenhava essas coisas? Eu estava pensando em olhos. Vamos para o próximo. Mas apesar dos pesares, a apostila até que tá meio que aguenta. Vamos ver, né? Essa aqui vai até quando? São dois bimestres. Vamos ver se ela aguenta até o outro bimestre. Ou ela já acabou agora? Já acabou esse bimestre. Ah, então vamos dar uma nota pra essa apostila até que ela tá apresentável. Ela já teve apostilas piores, gente. Muito piores. É, já teve apostilas bem piores. Caderninho, tadinho. O caderninho da Luluca já tá ficando encardido. Olha isso aqui. Olha. Já vai pro segundo semestre, eu vou usar meu novo caderno! Ei!
Mal, você sabia que se você pegar um paninho úmido, você consegue limpar? Você eu tentei, mas tem coisa com álcool, não foi? Mas esse caderninho é muito lindo, né, gente? Ele é lindinho. Vamos lá, eu sempre mostro os cadernos pra vocês, né? Mas ele tá assim, ó, até que tá bonitinho. Olha que bonitinho. E esse caderno é bom porque dá pra colocar mais folhas, né? Então não precisa você aposentar o caderno. Eu não gostei muito disso aqui, ó. Mostra as bonitas aqui, ó. Tipo essa aqui, essa daqui, ó. Calma aí, deixa eu ver outra. Essa aqui, ó. Essa aqui é a tua letra? É. Nossa, como tá bonita a tua letra aqui. Aqui eu fui muito rápida. Essa aqui eu tava meio com preguiça de estudar. Conversando, né? Não, eu tava com preguiça. Olha só. Olha aqui, ó. Não dá pra falar bem da sua letra. Ó, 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 ó. Como é que é o caderno de vocês, hein? Aqui, tá nessa situação bonito. Também? Esse aqui tá bonito. Tá bonito. Mas vocês costumam caprichar ou vocês escrevem de qualquer jeito? Vamos para o próximo. Já tá bom, já. Ah, deixa eu mostrar a última página. Olha, olha isso aqui, gente. Mas olha tá é escrito tá. Todos os nomes. Nossa. E você já mostrou essa página, mãe. Mas sempre é bom mostrar, mãe. Porque sempre vai ter um rabisco a mais. Provas? Nossa, não. Ó, essa prova não, nota 9. Tá boa. Ó, essa daqui 6. Não tá boa não. Aqui nós temos corpos, nariz, olho, boca, enfim, as artes da Raquel. Esse aqui é um trabalho da escola, sim, né? Eu tirei nota máxima. Esse aqui 7,5. O quê? É do quê? Português. Ai ai, 6. A gente já teve algumas conversas com a Raquel esse trimestre. Esse aí é várias coisas do história. Deixa eu ver. Ah, essa aqui é... Melhor nem mostra. Ela não quer nem que mostre. Eu não vou nem falar do que é que... Ela ficou triste, ela chorou, a gente já conversou com ela. Então é melhor não mostrar. Vocês já sabem que é uma nota meio baixinha, né? Mas fica a dúvida. A Raquel tira a nota baixa? Ai, meu Deus. Continuando. Isso aqui é lixo? Não, é porque quando eu tava com pouca folha, que a gente não tinha comprado negócio, eu tinha deixado algumas aqui. Isso vai voltar pro caderno? Não. Então é lixo. Mais uma provinha, 7,5. Pix do Murilo. Era a camiseta do interclasse, mas ninguém fez. E esse aqui já virou lixo. Uhum. Você sabe quanto custa uma folha do caderno inteligente? Mais uma provinha, 8,1. Essa aqui também. Não, essa daí valia 5. Ah, ela tirou 4,2. Ainda bem que eu já tava levando um susto aqui. O livro de artes, que ela quase nem usa, por isso que ele está assim tão bem conservado, né? Você nem escreve nesse livro, Raquel? Quase não. Nossa, só aqui, ó, que ele tá meio tadinho. Isso aqui é o quê? Um trabalho de arte. E a tua letra aqui? Uhum. Nossa, mas a letra de vocês fica muito linda na caixa... Como é que é? Isso aqui é letra, não é cursiva. É bastão. Letra bastão? Nem sabia que existia esse nome. Tanto você quanto a Roberta escrevem bem bonitinho nesse formato. O que, que é esse aqui? Apostila de inglês? Uhum. Tá também apresentável. É do bimestre ou é do ano todo? Ano todo. Tá aguentando a bonita. Nem escreve nessa apostila. Tá com uma orelhinha aqui. Mas ela até que tá conservada, gente. É que agora eu botei todo o meu material aí, basicamente. Eu tô vendo. Da Dori. E você coloca o que aqui? Matemática. Matemática. Tem alguns que eu estava com um pouquinho de preguiça de estudar. Você tem mais preguiça ou mais vontade de estudar? Ai, seja sincera. Eu acho que tem mais preguiça. Vocês têm mais preguiça ou mais vontade de estudar? Sejam sinceros, escreve aqui. Última folha do caderno não está rabiscada, porém está desse jeito. Aqui é a linguagem de sinais. Você consegue fazer alguma coisa daqui, Raquel? Aí, parabéns. Isso aqui, Raquel, que livro é esse? Rap é programação, só que isso aí eu nunca usei. Eu só uso essa parte aqui, ó. Pra pegar o QR Code, pra acessar. QR Code. Isso aqui é um negócio bem legal que a Raquel começou, que é uma coleção. Como é que tá a tua coleção, Raquel? Eu tô vendendo. Quem quiser aí, ó, tô vendendo um adesivo. Olha só, é que ela quase não tem adesivo, né? Ela tá explodindo de tanto adesivo que ela tem. Daí ela começou a vender os adesivos dela, ó. Eu achei legal, eu lembrei da minha época que eu colecionava papel de carta. Vocês sabem o que é papel de carta? Ih, rapaz. Se vocês não sabem, pergunte pra sua mãe. Com certeza ela vai saber. Aqui tem fichas. De caderno inteligente.
fichas de caderno inteligente. Que esses aqui já estão feitos pela tua irmã. É. Nossa, aí deve ser muito antiga essa aqui, hein? Eu acho que era do 7º ano. É. E ó, e ela escreveu com aquela letrinha, olha que bonitinha. 5 anos, é. 2019. Elas são antigas. Foi em 2019. Que saudades. Vamos ver o que tem mais aqui. E olha pra que a Raquel usa as fichas. O quê? Não, mas isso aí era no... O que você estudou aqui? Inglês. Tá aí tudo em inglês? Você estudou isso aqui? É um negócio pra prova. Daí eu não usei mais, eu fiz assim. Mais uma apostila. O que é isso aqui? Ensino religioso. Você usa bastante isso aqui? Uso. Ah, até que usa. Uhum. São legais as aulas de ensino religioso? Sim. Mais uma de inglês? Você leva duas apostilas de inglês pra escola? Como assim? Não entendi. Aquela outra mais avançada. Então tá. Mas enfim, tá bonitinha, tá com uma orelhinha aqui, uma orelhinha aqui. Assim, compreensível pro meio do ano. Raquel, você tá vendendo adesivos? Os adesivos ficam todos aqui pra fora, olha aí. É que esse daí eu não vendo. Eles são mais bonitinhos. Não tem lugar, não tem lugar pra você guardar esse aqui? Tem que ficar assim solto na mochila? É que eu tava guardando no primeiro bolso. Nossa, gente. Lixo? É a mesma coisa da outra. Caderno inteligente? É. Você não sabe quanto custa um caderno inteligente pra ficar com essas folhas assim, passeando sozinhas dentro da tua mochila. Mais uma. Borracha. É a irmãzinha da Imunda aqui, ó. Ela tem Tadinha. Ela tem uma bonitinha e ela tem uma Imunda. Eu contornei essa. Eu percebi. É pra deixar igual cartoon. Tadinha. Ah, tá. Igual cartoon. Temos aqui um lixo. Temos aqui... Nossa, muito lixo. Olha isso aqui. O que é aquilo ali, Rafael? Não. Picote. Eu picotei algumas coisinhas desse daqui, ó. Daí, o meu amigo, ele fez um monte de carinhas nela. Só que ele jogou tudo na minha mochila. Ah, tá. Culpa dos amigos. Pior que é. Dele mesmo. Eu falei pra ele catar, mas ele não catou tudo. Eu achei mais carinhas. Agora eu consegui identificar carinhas aqui. Acho que é uma carinha chorando esse aqui. Uma carinha dormindo. Uma carinha dormindo. Triste. Uma... Ah, não. Aqui tô vendo uma barriga, com certeza. Ah, gente. Ó. É uma barriga de mulher, porque tem aqui, ó, o formato dos seios e a barriga com não umbigo, é. Ó. Não é. Ele assim. Tá bravo. Ele tá assim, ó, tipo... Como fala? Aqui, a boca, ele tá sorridente. Daí, ele tá bravo, só que sorrindo, entendeu? Depois eu vou voltar nesse vídeo e vou ver os comentários pra ver se vocês veem mais a barriga ou mais uma cara ali, eu vejo só a barriga. Um marca-texto solitário, né? Ela tem dois estojos do marca-texto aqui, assim. Eu tenho três. Né? E nós temos dois estojos aqui, dois. Qual que eu abro primeiro? Vamos abrir o lugar. Sabe que tem muito lixo aqui? Já começou. Oiê, achei seu estojo. Eu tinha esquecido na escola. Ai, gente, não acredito. Oi, achei seu estojo. Sabia que era seu. Te sigo há muitos anos. Assinado Estela. Aonde que ela achou esse estojo? Embaixo da minha carteira, se não me engano. Ah, era da turma da tarde? É, essa aí é da turma da tarde. Ai, gente, é olha sétimo. Só. Eu acho muito fofinho isso daqui, porque... Como é que ela sabia que era teu? Ah, tá escrito Raquel. E aí é uma fã que acha e deixa um bilhetinho. Que bonitinho, né, filha? Mais um lixo. Não é. Raquel, você compra pra mim e eu te dou o dinheiro depois. Só tenho 10 reais. Milkshake. Então, é da menina que... Ah, oi, parabéns. Você pagou o que você devia. Parabéns. Mas eu que achei o dinheiro, é meu. Mais um lixinho aqui. Mas eu que paguei. Gente, isso aqui não é um estojo de lápis, canetas. É um estojo de recadinhos. Vamos ver esse aqui. Oi, Raquel. Aqui é a Maria, do 7º D. Um beijo. Ah, não, 7º D. Amo seu canal e acredito que já esse canal bate 20 milhões. 10 milhões. Ah, ela escreveu. Não, gente. É um 2, não é? Não, ela... Coisa ali, ó, aqui, ó. Vamos considerar. 10 milhões. Beijo, te amo, Raquel. Vamos ver se tem mais algum. Não, tem. Não, não. Oba, um pirulito. Ah, tinha esquecido esse pirulito. Daí temos borracha. O que é isso aqui? Não é uma borracha, não é um apontador, não é... O que é isso? É negócio da Adopt Me, do dia que você falou que era pra você, mas era pra mim. E esse aqui? Nossa, é um marca-texto. Mas de quem é? Não é teu, né? É meu. Esse tem uma patinha. E aqui tem canetinha. Canetinha, lápis de cor, tudo misturado. Não é canetinha. É giz.
Tá, você acha que eu ia deixar todas as minhas canetinhas estampadas? Isso aqui, lixo? Não, é do meu negocinho, só que ele descolou. Vamos para o próximo bolso, que esse aqui tem dois bolsos, dois zíperes. No próximo zíper, nós temos... Nossa, Raquel. Que canseira, Raquel. Quanta coisa fora do lugar. Leva isso aqui tudo para a escola? Sim. Mais apontador cheio de sujeira. É um Adopt Me. É uma lesma. Um negócio de borracha, só que sem a borracha. Não sei se ela tá aqui dentro. Gente, ó, dá uma olhada nisso daqui. Olha só como é que já tá. Que nojo. Aliás, vocês viram um gatinho novo? Se não viram, volta lá pra ver. Que tal se sugerir um nome pra ele? A gente ainda não deu nome. E aqui nós temos canetinha, marca-texto e a borracha que é daquele lugar aqui. Não está aqui. Oba! 50 centavos! Não, hoje é dia de achar dinheiro! Achei 10 reais e 50 centavos aqui dentro. É meu. E agora vamos para o último estojo. Mas antes da gente abrir, deixa o teu like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, hein? Vamos lá. Vamos abrir o estojo principal. Como eu devo esperar que está esse estojo, Raquel? Pelo menos as primeiras partes estão bonitas. Vamos lá. Organizadinho. Eu não sei se está bonito no... Gostei, TV. Parabéns. Tomara que continue assim. É que ele caiu no chão. Tava no meio da explicação. Daí eu amei. Eu só... Você só jogou assim. É, eu só coloquei... Meu. Gente, eu acho que a Raquel vai ser desenhista. Não é meu, não é meu. Eu achei no chão. Não, da minha carteira. E aí, você achou lindo e guardou. Uhum. E esse aqui? Esse aí foi meu amigo que fez. Que legal, foi você que fez? Ele que escreveu isso? Não, Pietro. Que amigo é esse, hein? Conta aqui no meu ouvidinho. Que amigo é esse? Que legal, foi você que fez? Foi simpática, hein? Como é que é o nome desse amigo? Fala, Raquel! Fala, Raquel! Ah, tem mais... Pera aí, tem letrinhas pequenas aqui. Não. Deixa eu ler. Aparentemente, você é... Tongo? Não. Que isso? Flertando. Você é o quê aqui? O que tá escrito você aqui? Você é Tonhonhão? Tonhonhão. Não! Aparentemente você é tondo também. Tondo? O que é tondo? É alguma tondo. Coisa também. Tondo. Isso significa alto? Algo? Sou meio lerda. Raquel, quem é esse amigo, Raquel? Você não vai falar o nome pra gente? Isso não. Significa algo? Sou meio ela lerda. Ela ficou até coradinha, gente. Olha isso aqui. Eu quero saber o que tá acontecendo aqui. Nem agora. Quero saber. Olha isso aqui, olha isso aqui. E aquele outro ali? Você é o quê? Tongo? Cadê? Aqui embaixo. Ah, tá aqui. Ninguém conseguiu decifrar. Eu acho que é um código que eles usam entre eles. Aparentemente hein? Você é... Eu acho que ela quis dizer lindo. É lindo? Lindo! É lindo! Meu Deus! É fofo. Não. Tonto! Tonto. Por quê? Mas primeiro você elogia o guri, depois você chama ele aqui. De tonto. Não tem ter. Mas tem também depois. Aí... Nem ela tá entendendo o que ela escreveu. Ó. Aí uma carinha assim. Tô de olho, hein? Vamos continuar aqui, né? Que a gente saiu do negócio aqui, da revisão do material. Mas enfim. Isso aqui já é lixo, né, Raquel? Vamos jogar isso aqui fora? Vamos. Não! E aí nós temos marca-texto, corretivo. Opa, tem mais recadinhos aqui dentro. É melhor tirar. Vai que eu acho mais surpresinhas, né? Cola. Vai, sai pra lá, que eu que tô vendo. Oxi! Não, ela tá fazendo coleção, né? É possível. É coleção isso aqui. Outra coisa que ela faz coleção. Isso aqui. Olha isso aqui. Esse aqui era de corretivo, esse daqui era de cola e esse aqui é de marca-texto. Restos mortais de uma borracha. Uma borracha sem tampa. Pera aí que tem recadinho, hein? Sai. Marca-texto, marca-texto, caneta, marca-texto. Pronto, peguei. Aqui é uma mulher, que daí ela ia ser um corpo, mas daí não sei qual que foi a... É o rosto da mulher! Foi o formato abstrato. Isso aqui é um formato abstrato do desenho dela, do corpo da mulher, enfim. Ah, e aqui tem um K-pop, ó. Aqui tem um K-pop, ó. É assim, ó, aqui, ó. Cara de K-pop. Meu Deus do céu. E aqui nós temos
FC da Raquel, Shine Raquel. Não, não é Shine Raquel. Shine Raquel. Por que que tá anotadinho aqui? Não sei, deve estar na minha mesa. E... uma lixa, que é a escola que deu. E mais cartinhas que vão pro lixo. Não! E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Um beijo e tchau!